gâteau. C'est pour ça de temps en temps. Non, ça va dans la torbrie. Čas mám pocit, že mám prdel někde jinde. Jo. Čas mi tam bolí tak, takový.
ostrž, teda musím říct, dva chamíry vlajky. To
Vem olhar aqui para baixo e dá-me meio da cabeça. Não, eu tenho para pôr que é bem. Estima aí, dá uma auto-simulizada para dentro. O Ezio, mas ele é mau. Mas ele é mau.